Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. Já já nós vamos, agora sim, já estamos chegando, daqui a pouquinho, em todas as suas emoções e vamos curtir juntos. Que confronto com tantas histórias. Imperdível, grande jogo, promessa de um grande espetáculo. Brasil! Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo. Finalmente as imagens diretas, é hoje. Muito bem, autoriza o árbitro, mexeu na bola, começa o jogo. Tem hora que eles entram tocando a bola, que a gente, a bola parece que some. Fez um toque mais à frente. Quebra um pouco o ritmo. Também vai tocando curto o time. Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. E vem tocando. Bateu pro gol. Aí ele tem espaço. Sai jogando. Tem a chance. Bateu pro gol.
Marquinhos. O Brasil, ele está subindo lá, começa a tocar a bola dentro da sua característica de jogo. Começa a tocar a bola. Falte um pouco de tranquilidade. E quando faz a coisa certa como fez agora, a bola acaba não entrando. Chile, parte com a bola dominada. Protege com o corpo. Da seleção brasileira. O tempo passa, cada minuto é precioso. Sai jogando. Todo mundo marcado, ó. Tentou abertura pela esquerda. Tocando. Quebra um pouco o ritmo. Da seleção brasileira. Bateu no gol! E acabou saindo pela linha de lado. Que arranca o escanteio. Olha, vai ser um jogo. Ataque. E olha a chance, a bola tendo. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Aí a repetição do lance para você. A seleção brasileira vai ganhando. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola e empatam a partida. Vem buscando o empate. Ganhou o escanteio. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Aí tocou de cabeça. Apita o centro do campo. Final do primeiro tempo. Rolou a bola. Tá valendo o segundo tempo. Vamos para voltar ali para nossa casinha. A ótima enfiada de bola na esquerda. O tempo passa, cada minuto é precioso. Tocou na frente. Tocando. Tocando. Ele olhou para fazer o cruzamento. Saiu para fazer a defesa. O goleiro pegou. Parte com a bola dominada. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. 15 minutos do segundo tempo. Essa é aquela hora que a gente já não consegue mais ficar parado. É sempre um lance perigoso. Tenta o cruzamento. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Aí ele tem espaço. Direto pela linha de fundo. Aí é tiro de meta. Marquinhos. Tocando. O Danilo. Ele olhou para fazer o cruzamento. Tocou de lado. Tocando. Tocando. Subiu a bandeira. Ai, pega fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Fez a abertura. E essa bola que ele matou no peito. Aí ele tem espaço. Passando dos 40 minutos no segundo tempo.
Neto faz o corte, carrega, tenta puxar, tenta levar para frente. Lá vem tocando. Sai jogando. Bateu. Tá chegando! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Tá por terminar o jogo. É do Brasil! A porteira está aberta. Belíssimo gol, diga-se de passagem. Aí a repetição do lance. Chile. Bonito gol, jogada construída, bela assistência, bela finalização. Também vai tocando curto o time.